we got time. Okay, with this one. Isso é mimi. Isso sou eu. Isso é coração. Que é amor. E depois isso é uma casa. Diz aqui embaixo. E nós vamos viver cá dentro. E depois isto é uma faca, que há facas, mas é só uma, coisa já. Isto é uma faca e nós vamos matar uma outra. E tipo, isto é uma ganja, que é para a nossa casinha das ganjas, que é onde nós vamos tipo, fazer, ouvir música, ouvir candy. Isto aqui é um livro, porque nós vamos ter uma biblioteca. E acabou o desenho. Não, pá. Miriam, pá, fala sobre o quanto tu gostas de mim. Não, gosto. A Miriam gosta muito de mim.
that only heaven can make. I pray to God every day to keep you forever.